hoje eu vim com um vídeo muito legal pra vocês. Tá chegando o Natal, vocês sabem que é a época do ano que eu mais gosto, eu já contei aqui pra vocês. E vira e mexe eu fico contando lá nas minhas redes sociais. E se você não me segue ainda, eu vou deixar todas as redes sociais linkadinhas aqui pra que vocês possam me acompanhar também. Aproveitando, já se inscreve no canal e deixa um like aí no vídeo que eu vou ficar muito, muito feliz e muito grata, tá bom? Ativa também as notificações para que vocês não percam mais nenhum vídeo que eu posto aqui no canal. Então, chega de blá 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 e vamos contar do que é esse vídeo tão especial. Gente, quando é Natal, a gente olha essas mesas postas em Instagrams, lojas, a gente vê uma coisa muito chique, muito bonito. Realmente, quem não tem vontade de ter uma mesa posta tipo essa? Ou essa? Até eu, né, gente? Mas nem sempre a nossa condição financeira nos dá essa possibilidade de ter uma mesa tão chique, tão sofisticada. Então, não quer dizer que você não possa ter uma mesa muito linda no seu Natal. Então eu fiz umas comprinhas muito, muito BBB, muito simples, mas muito legal, no qual você pode deixar sua mesa de Natal muito bonita, com um precinho bem justo e que cabe no nosso bolso, inclusive no meu. Então, se você quer ver as comprinhas BBBs que eu fiz pra minha ceia de Natal, é só continuar assistindo o vídeo. Começar pela lojinha de R$1,00. Isso mesmo, lojinha de R$1,00. Vocês acham que nessas lojas não dá pra garimpar? E dá pra garimpar muita coisa. Inclusive, aquelas renas ali que vocês estão vendo, que fez o maior sucesso no meu Instagram, foi comprada numa lojinha de R$1,00 e eu fiquei muito feliz e ela tá fazendo sucesso. Embelezou demais a decoração aqui de casa, mas fiquem tranquilos que eu vou fazer depois o tour pra vocês do que eu acrescentei aqui na decoração de Natal. Fora a nossa árvore que já tem vídeo aqui no canal, vou deixar linkadinho pra vocês aqui e aqui embaixo no box de informações, tá bom? Então vamos começar pela loja de R$1,00. Eu comprei esses copos vermelhos, então eu vou fazer uma decoração vermelha e verde, que é bem tradicional do Natal. E eu já comprei coisas que eu posso usar também nos próximos anos. Por que que eu comprei apenas 4 copos? A minha mesa, ela é quadrada, ela é de 1 metro por 1 metro. Então eu vou montar uma mesa bem bonita, mas eu vou receber mais pessoas. Não muitas, mas mais pessoas que 4. Então, mas a mesa eu vou montar bonitinha, assim, com 4 lugares pra fotografar, pra ter uma mesa bonitinha, pra ficar na recordação. E as crianças também gostam, né? De ter aquela mesa bonita, de representar mesmo a noite de Natal. Então eu comprei esses 4 copos da loja de R$1,00. Eles são de acrílico, um acrílico bem resistente. E pasme, eu paguei R$1,25. Tá até o preço aqui ainda, não sei se vocês estão conseguindo ver. Mas eu paguei R$1,25, eu comprei 4 copos desses e vão ficar muito bonitos assim no composê da mesa. Bom, da loja de R$1,00 foi apenas isso. Então foram 2 lojas que eu comprei. Eu comprei na Pressolândia e comprei também na Neazi Show, que é uma loja que eu gosto muito e que eu acredito que valeu muito mais a pena em relação aos preços. Então, eu vou começar com a Pressolândia. Na Pressolândia, eu comprei essa tigelinha. São todas de melamina, tá? Ela é muito linda, gente. Olha que legal pra você colocar um pêssego, alguma coisa, uma farofinha e tal. Fica bem legal. Parece ser muito simples, mas no composê da mesa vai ficar muito interessante, né? E essa tigelinha, ela foi R$6,90. Muito bonitinha, né? Bem resistente e vai durar bastante tempo. Lá na Pressolândia também eu comprei essa petisqueira. Ela tem 3 partes assim. Ela é até bem fundinha, dá pra colocar bastante coisinha, tá? Eu achei ela linda, super interessante. Eu quis assim uma decoração mais Papai Noel, mais lúdico, né? Por conta até das crianças. Eu acho que vai agradar mais eles. E essa aqui foi R$7,90. Achei que valeu super a pena. E ela é uma melanina bem resistente, não é aquela que parece que vai cair e vai quebrar. Lá também eu comprei essa aqui, essa tigelinha foi R$6,90. Tá? Lembrando que todas essas peças que eu estou mostrando pra vocês eu comprei na Pressolândia do shopping. Então tem bastante shoppings aí perto de vocês, eu acredito que possa ter uma Pressolândia, tá? Não sei se eles vendem online, acredito que sim, creio que ainda dá tempo de chegar. Eu comprei também 4 pratos desse aqui, tá? Então deixa eu mostrar pra vocês. Ó, é um prato quadrado, tá? Eu queria ter comprado mais, mas ele foi R$7,90. Então, como eu vou fazer a mesa de 4 lugares, eu achei suficiente ter 4. E ele é bem lindo, né? Bem resistente. Então, foram 4 pratos desses aqui. Comprei também esse guardanapo de papel. Eu já tinha comprado o guardanapo no 25 de março. Mas eu achei esse bem bonitinho, assim, com um pozinho na pontinha, tá vendo? E ele foi R$4,90. Eu achei um preço, desculpa, R$5,90. Eu achei um preço bem legal, então achei que valeu a pena. Então comprei e vem
20 guardanapos, então vem bastante, né? Dá pra fazer um composê bem legal. Comprei também esse prato grande pra bolo, tá? Ele já é um outro tipo de Papai Noel, mas eu achei lindo, porque daquele outro modelinho de Papai Noel não tinha. E esse foi R$9,90. Bem legal, né? Pra colocar um bolo, não sei. Enfim, na hora a gente acaba decidindo o que vai colocar, né? Comprei também essa bandeja. Ela é bem grande, ela é bem resistente, ela chega a ser até pesadinha. Eu achei ela linda e bem útil, tá? Ela foi mais cara, ela foi R$17,90. E aí no fim, na Aliás, eu acabei achando uma bem parecida com um preço assim. Dava pra comprar três dessa. Mas enfim, né, gente? Acontece, né? Então foi essa bandeja aqui, R$17,90. E por último, na Pressolândia, mas o mais especial foi o que me fez ir até lá. Porque aqui na minha região eles entregam aqueles folhetinhos de promoções deles. Então eu tinha visto. Então foi isso que me fez ir até lá. E aí eu acabei comprando outras coisinhas também. Mas foi essa forma de metal do Papai Noel. Gente, ela é muito linda. Eu achei ela maravilhosa. Ela é bem no estilo daquelas formas que eu já tenho. Assim, meia floralzinha. Aquelas bem fofinhas que eu já mostrei em outros vídeos pra vocês. Então eu achei ela linda. E ela tava de R$22,90 por R$19,90. Tinha bastante ainda, então se alguém tem interesse ainda, corre lá que ainda dá tempo, acredito eu, tá? Então achei bem legal, assim, pra colocar, sei lá, alguma coisa assada, né? Ou até mesmo uma sobremesa que vá alguma calda, que não dê pra vazar. Eu achei bem legal, eu achei linda. E o que vale a pena dessas compras é que são coisas que eu vou poder usar nos outros anos, né? Então acaba sendo um investimento e não um gasto. Então agora eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz na Niase. Essa compra eu fiz na Niase do Shopping Aricanduva, mas a Niase ela tem em vários lugares. E eu acredito também que as coisas elas sejam iguais, porque eu fui na Niase também da 25 de março e eu vi bastante coisa assim que eu vi lá na do Shopping. Então Niase fica até mais fácil pra vocês acharem. Então eu vou começar com um item que eu achei muito lindo, achei que valia super a pena trazer, que é essa tigela aqui. Tudo é de melanina, tá gente? Melanina. Eu sempre falo errado, melanina é da pele, melamina, tá? Eu sempre falo errado. E é assim, gente, ele é com tampa, olha que legal. Gente, tem alguém querendo falar comigo de verdade. Eu não vou parar agora pra ver, nem pra colocar pra vibrar. Então, se tocar aí, é porque de repente eu sou importante, entendeu? Só que não. Então é assim, gente, olha, ele é com tampa, achei muito interessante. Olha que legal pra você colocar um... sei lá, um arroz diferente, né? Porque tem gente que gosta de uva passa, tem gente que não gosta. Então dá pra variar bem aí no cardápio. Bem resistente. E melhor de tudo o preço, né, gente? Esse aqui foi R$10,90. Eu achei maravilhoso. E olha que legal. Muito legal, né, gente? Olha. Valeu muito a pena. As compras da Niase, que eu falei pra vocês, vocês vão perceber que o preço é bem diferente e valeu mais a pena, né? Embora eu tenha gostado de tudo que eu comprei. Comprei também esse potinho, lindo, gente, ó, eu achei ele maravilhoso, esse Papai Noel. Gente, olha essa rena, que coisa mais simpática. Não é linda, gente? E pasmem, o preço foi R$2,90 desse potinho, achei super barato. Meu marido falou, nossa, mas você vai usar isso aí pra quê? Eu não sei. Ele é tão lindo que só por ele ser, só por ele ter essa rena aqui, com cara de criança, ele já vale a pena, né? Gostei muito dele. Vai enchendo quase que, vai enchendo. Tá quase acabando. É pouca coisa, né, gente? Porque também dá pra ficar esnobando, né? Comprei também essa tigelinha aqui. Eu achei ela linda. Gente, essa rena dessa coleção, ela me encantou. Podia ter só ela, várias delas assim, pra mim já tava lindo. E esse aqui não tá com preço, mas eu lembro que foi R$4,90. Olha o preço disso, R$4,90. Quem disse que você não pode ter uma mesa bonita no seu Natal? Olha, quem disse, não conhece essas lojas, hein? Então, ó, valeu super a pena por R$4,90. E olha, gente, se você não colocar nada, colocar ele vazio na mesa, já tá valendo a pena, né? Comprei também essa outra tigela grandona. Essa aqui também dá pra pôr um arroz, uma salada, né? Alguma coisa assim, ó. Achei super interessante. E também foi R$4,90. Gente, muito barato. Só não compra quem não quer. Só não tem uma mesa bonita no Natal quem não quer. Porque vale super a pena. Olha que linda. Viram?
Comprei também essa outra travessa bem grandona. Olha, gente, que linda essa travessa. Ela é enorme, ó. Se vocês forem comparar assim em relação ao tamanho, ela é muito grande e muito legal. E é que nem eu falei pra vocês, naquela outra da Pressolândia eu paguei R$17,90. E nessa aqui eu paguei R$8,90. Meu marido quase me matou, vocês não têm noção. Ele falou, não acredito, eu vou sair de perto, senão eu vou te bater. Porque, gente, a diferença de preço era muito grande. Mas, da próxima vez, o ano que vem, vou direto lá na Niase, que vale a pena. Então, antes de ir na Pressolândia, de repente, se você gostou mais as coisas da Niase, vai direto na Niase, que o preço tá melhor, tá? E olha, gente, que linda essa bandeja, olha. Ela é maravilhosa, bem resistente e vai dar pra fazer um composê bem legal, dá pra colocar bastante coisa. E por último, mas não menos importante, eu deixo sempre o que eu mais gosto por último. Eu trouxe essas duas travessas aqui da minha amiga linda Rena. Olha, gente, que coisa marrom linda essa Rena. Ela é muito linda, gente. E dessa aqui eu não resisti, eu trouxe duas. Porque ela é linda. Olha, ela é toda... Parece uma rendinha aqui do lado. E ela foi apenas R$4,50. Se você está achando que eu tô louca, eu não estou louca. Foi R$4,50. Gente, é de chorar, na verdade. É muito linda, né? Então, assim, gente, essas foram as minhas comprinhas pra minha proposta de Natal. Opa! Tá fazendo barulho aqui, tá caindo tudo. E eu vou compartilhar com vocês. Não esqueçam de seguir lá no Instagram, que eu vou compartilhar tudo com vocês em tempo real. Eu tenho compartilhado um pouquinho da nossa decoração aqui. Afinal de contas, é muito gostoso estar próximo de vocês, né? Se ficou alguma dúvida, quer deixar algum recadinho, deixa aqui nos comentários alguma sugestão de vídeo. São sempre bem-vindas as sugestões de vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado, meus amores. Não se esqueçam, se inscrevam no canal, ativem o sininho, deixem o joinha aí que eu vou ficar super, super feliz com vocês, tá bom? Deus abençoe a cada uma de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!